O novo nascimento. Seres humanos e os ovos. Corpo, alma e espírito. Três em um. Primeiro nascimento. O que é nascido da carne é carne. E o que é nascido do espírito é espírito. João 3, 6. O homem sem Jesus, o homem com Jesus. Primeiro nascimento e segundo nascimento. Corpo, alma, espírito e Espírito Santo. O processo começou. Não me escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi. João 15, 16. Quando Jesus nos chama e nós aceitamos o seu convite, somos imediatamente marcados por ele. O Espírito Santo faz morada em nós. Nesse momento acontece o segundo nascimento. Jesus respondeu a Nicodemos: na verdade te digo, que aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. João 3, 5. Deus não escolhe os capacitados, mas Ele capacita os escolhidos. Esses ovos, para serem gerados, precisam passar dias recebendo calor. E se ficarem de fora, não sobreviverão. Para nós sobrevivermos e vivermos e continuarmos na luz, precisamos de Jesus. O Espírito Santo nos ajuda nessa preparação para chegarmos ao céu. Ele nos mantém juntos, aquecidos e acolhidos. É assim.